What? Oi, Bubu! Peraí. Eu acho que vai ficar bom. Não, peraí. Dá não pra ter cozinheiro, não. Pegando por... Ainda tá faltando marrete. 3 caldos. Eu acho que agora vai dar certo. Ui. Enfim, arrasamos. Vamos pra República. Vamos arrumar, né? Uma palmacinha pro nosso trabalho. Vamos demais. Pronto, bora. Vamos. Eita, tá queimando. Molho. Eita. Sal, Gilzona. Eita, tem que ter sal. Tá parecendo um pirão. Não tá crua, não. Vai dormir. Foi. Deixa descansar quanto tempo agora? 4 minutos. É o tempo de eu coisar. Passa assim, 2 tiras, assim, ó. Bota o purê. Eita, é purê ralo do trampo, olha. Peraí. Outro pedaço de carne. Digam se tá bom, viu? Mais um pouquinho, ele disse. Vamos provar? Ô, Edi! Amigo, venha provar aqui que a gente tá muito nervoso aqui pra saber o que é que você vai achar dessa carne. Ele vai aprovar. O chefe ensinou, tem molho, tem alho. Pega um pouquinho do purê. Um pouquinho do purê, Edi. Sal, falta sal, eu acho. Edi, fala alguma coisa, pelo amor de Deus, a gente tá muito nervoso. E agora? O que é que a gente vai fazer? Nossa senhora, senhor Edi vai vomitar. Arrasar. Tô preocupada. Vai vir socando. Eita! Tá vendo a comida já, é? Linda, maravilhosa. Fiz uma comida raiz. Mas o que aconteceu? Gente, a comida chique não deu certo. Não, mas a comida da gente é comida raiz, alagoana. E a comida que era pra ser feita, aquela comida chique, elegante. Deu tudo errado. Gente, não combina. Não, gente, pelo amor de Deus, Gilzona perdeu a mão no purê, a carne sangrou muito, o molho azedou. Mas agora sim você vai ter uma mesa bonita. Me diga uma coisa, Carlos. E vocês acharam quem responsável? Deixamos Vanessinha e Pony pra anotar toda a receita. Será que foi isso que deu errado? Mas vai dar certo, né? Gente, todo mundo bem chique, viu? Minha gente, boa noite, senhor Carlos. Boa noite. Boa noite, Carlinhos. Bem-vindo ao seu jantar de gala. A gente preparou uma comida de primeira linha. Oi, boa noite, senhora Andréia. Boa noite. Eita, Andréia. Pode tentar, Andréia. Obrigada. Seja bem-vinda. Vocês vão ver a comida que a Gilzona fez. Tá bonita a comida. Pera aí, deixa eu entender. Tudo que vocês aprenderam lá, vocês fizeram pra gente. Isso. Sim, mas... Não, na verdade... Sim, é isso aí. Vocês já é mais tipo. E nós trouxemos uma linha mais regional, mais nordestina. Comida do Nordeste, que é bem saborosa. Lembra de casa também, né? Podemos servir vocês? Podem servir, vamos provar. Emily, vem pra cá. Bonito está, viu? Tá muito bonito. Ideia, bota aqui, ideia. Sim. Ó, vocês estão falando, estão cuspindo na comida. Tem que falar. Não, tenta não falar. Fica Gente, tá fazendo. Sim, isso. Tá cuspindo a comida. Eu tô passada de vergonha. Era o que a gente esperava, na verdade, uma comida gourmet. Espero que ele aprove. Vocês fizeram essas comidas? Foram eles. Porque tá muito gostoso. Olha. Tá uma delícia, assim. É. Vocês pensaram em tudo aqui. Tempero tá uma delícia. Olha. Feijão tá muito gostoso. Olha. O peixe tá com, do jeito que eu gosto, com pouca espinha. E o paladar tá absurdamente bom. Ai, ainda bem. Eu amei, parabéns. De verdade. André, o que você achou? Pelo amor de Deus. Olha só. Só peguei o peixe e o vinagrete, mas está uma delícia.